gente, como vocês já sabem, eu sou a Laís Fernandes, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E, gente, hoje eu vim aqui pra mostrar a vocês como eu faço slime. Então, se você já gostou dessa ideia, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Então, vem pro meu mundo. Então, gente, já peguei aqui as coisas. E eu peguei esse pratinho, gente, porque assim, é um recipiente mais raso. Peguei essa colher também, que é a que eu sempre uso pra fazer slime. Eu tenho duas águas boricadas, gente, porque essa daqui eu não sei se dá pra vocês verem, mas já tá acabando. E essa daqui tá quase cheia. Tem também essa aqui de barbear, que ela tem cheiro de limão, ela é alguma coisa de limão. E a cola de linóx de 1 quilo, gente. Você, gente, vai colocar o tanto de cola que você quiser, que fica o tamanho do seu slime. No meu caso, não vai ser nem tão pequeno nem tão grande, vai ser médio. Depois disso, você vai pegar e barbear qualquer um e vai botar. Depois de ter botado, mexer bem, tá? Mexer bem. Dá só uma mexidinha, mexer bem. E agora vem a melhor parte. Bom, pelo menos eu acho, né? A parte de ativar a sua slime. Olha, você vai, à medida que você vai colocando, você vai percebendo que ela vai ganhando pontos. Vocês podem botar água boricada, porque só pegar o ponto da água boricada. Eu vou colocar um pouco mais de espuma de barbear, gente. Já sabe, né? Vocês vão mexer. Vão mexendo até vocês perceberem, ó, que tá nesse ponto aqui, ó. É o ponto, que é assim, ó, meio grudento, meio não grudento. E aí, vocês vão dando meter água boricada, entendeu? Tem água boricada, porque já sabe, né, meninas? Tem água boricada aqui. Assim, gente. Já sabe, né? Que assim, aí, que assim, a gente tem que fazer um slime bem bom. Tá quase pronto, gente. E, ó, como ele já está ficando. E eu sei que ainda tem um pouco. Não dá pra vocês verem que ainda tem um pouco aqui no meu prato. Eu tô colocando um pouquinho mais de espuma de barbear. E ele tá ficando no ponto. Ó. Tá quase pronto, gente. Eu vou raspar mais um pouco aqui, né? Que assim a gente não pode deixar um pingo, né, gente? Cada pinguinho de nada é precioso. Quem é? Desculpa, gente. É ninguém, é porque eu sou, né? Eu sou
sou assim mesmo. Não tenho juízo, então ignorem. Vou colocar um pouquinho mais de água boricada, né? Porque eu sou dessas, né? E agora, bora pra melhor parte, né, meninas? Colorir. Então, eu vou aqui escolher uma cor e volto já. Pera aí. Pera aí. Então, gente, já voltei e eu escolhi a cor da massa de EVA azul para colocar na nossa slime. Então, bora lá, ó. Peguei aqui o pedaço, ó, fiz uma bolinha e bora meter aqui. Ó, gente, tá aqui. Ó, gente, eu tive que colocar uma caixinha pra poder, né? Pra ver se dá pra vocês verem. Ó. Eu mexendo, misturando. Pera aí, gente. Correu um erro ali. Resolvi já. Tá. Ai, meu Deus. Tá misturando. Ó. Tá muito fluff. Ó. Gente, acho que ele tá muito claro. Então, eu decidi colocar mais. Espera aí, que ainda não misturou tudo não, mas mesmo assim. Acho que eu vou colocar mais, gente. Gente, desculpa, já tem um vento aí, né? Sabe como é? Como é que eu fiz? Ó, gente, bateu um vento, eu não sei se tá do mesmo jeito que tava antes. Tá bom assim, gente. Olha, ele tá assim bem clarinho, então eu decidi colocar mais. Decidi colocar mais. Agora, gente, será que ele vai ficar escuro? Ó, já separei até o pote dele aqui. Ó. Gente, acho que dessa cor tá bom, que acho que não fica mais escuro do que isso, né? Então, não temos nada o que fazer. Então, ficou assim, ó. Ó, gente. Tá assim. Calma que o negócio tá querendo voar a pulso, né, meninas? Mas não vai. Tá. Então, gente, ficou assim. E ele tá muito bom, sério. E, gente, ele ficou assim, de novo, né, repetindo. E eu gostei muito do resultado, porque, tipo, ele não ficou nem tão feio, nem tão bonito. Tipo, ele tá normal, tá um slime bom, como todos os outros, né? Então, gente, assim, eu acho, na minha opinião, ele já tá bom assim. Mas, se você tiver feito um slime e não quiser ir lá
assim. Você pode colocar mais água boricada, mais fundo de barbear. E também você pode colocar de outra cor ou mais corante. Mas pra mim ele já tá ótimo assim. Então eu já peguei até o potinho dele aqui, ó, gente. Já tem a tampinha também. Então eu vou pegar ele, né? Vamos ver se ele cabe dentro do pote. Gente, eu tô com medo de não caber dentro do pote. Coube, gente. Coube dentro do pote. Ficou assim, normal. E tá aí, gente. Então, bora voltar aqui a câmera ao normal, né? Como é que tava mesmo? Assim não fica. Tá. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos novos. Então foi isso. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau. E botem aí embaixo nos comentários se vocês também têm slimes. E se vocês gostam. Tchau. Façam slime também, tá? Tchau.